galerinha do YouTube aqui que fala que é o gameplay. E hoje vamos jogar. Espera um pouquinho. Então, pessoal, aqui um jogo de arte. Ai, acho que sei que você fala. Descobri se eu falei errado, tá, pessoal? Eu já passei umas fases, mas desculpe, é que eu só pensei agora em gravar. Vou mostrar as cenas pra vocês, né? Da história. No começo a gente tava procurando nossa mulher, por causa de um apocalipse zumbi. No segundo, a gente correu um pouquinho, né? Procurando nossa mulher de novo. Depois dessa fase aqui, a gente encontrou um sobrevivente. Ele precisava de um... E como a gente saiu, ele precisava de uma medkit. Eu tô perdendo, não sei como acho que ele se perdeu, mano. Essa daqui eu não joguei ainda, pessoal. Deixa o nome do jogo na descrição, tá, pessoal? Se quiserem jogar. Eu ganhei alguns itens novos, né? Alguns itens que... Como eu falei, deixa eu ver agora essa ideia. Então tá bom. Olha aí. Vamos tirar esse de novo ali, pessoal, pra ver o que tem. Ui! Minha pessoal! Tô dando um bar. Mas... Eu tenho usado meu martelão, mano. Acho que foi um pouco burro. Então, nem foi, tá, pessoal? Se eu não fiz errado, se eu ouvir não é bom o suficiente. Ah, pessoal, isso daqui vai ser uma série. Tá? Pra vocês não ficarem confusos. Eita, agora que eu vi, pessoal. Você não consegue ver. Vem cá. Morrer aqui, né? Nossa, filho, tô pensando bem. Ele deu uma lagadinha aqui. Tá cool. Pulei. Não devia ter pulado. Eu consegui agora. Vamos lá, pessoal. Lembra que eu gosto de fazer um combo, ó. As armas, né, um pouquinho. Eita, pessoal. Desculpa só por essa. Isso daqui. O jogo me trollou muito. Toda essa fase, pessoal, o que tá acontecendo? A fase que tá difícil ou eu que sou ruim mesmo?
de novo. Ridículo. Eu não vou cortar esse vídeo aqui não. Não sei. Morreu? Como? Resumindo. Essa 65, assim. Quem também jogar, me fale aí, pessoal, nos comentários que faz vocês estão. Com 4 de vida, velho. Será que ela dá o corte? Sem corte nesse vídeo. Brincadeira, né? Não nem um problema, pessoal. Olha aí. Não vai ter. Não tá brigando comigo nos comentários, né? Não. Ficar
Chega na gente, mano. Aí. Acho que é melhor continuar com a bala, pessoal. Tá, pô! Ah, também demorou demais, né, velho? Essa só fase deu o vídeo. What the fuck, mano? Céu. Até 3 minutos, pessoal. Eu só trazer uma fase e um replay, né? Nossa, pessoal, pensei que eu tenho sobrevivido pra vir junto comigo, mas. Até a próxima aí. Fui!